O que é metamorfose, gente? Metamorfose significa mudança. É a transformação de um ser em outro. Cara, já começa por aí a beleza da palavra. É a transformação de um ser em outro. Não é só a música do Raul Seixas lá. No sentido figurado, metamorfose é a mudança considerável que ocorre no caráter. Eu não vou perguntar aqui, ó. Quem aqui tá precisando de mudança? Não levanta a mão. Cara, mas eu imagino que todos vocês estão, e eu também. Eu tenho as minhas dores, eu tenho as minhas dificuldades, eu tenho as minhas lutas, as minhas guerras, né? Vamos dizer assim. E eu também preciso de mudanças. O problema é que às vezes a gente não reconhece que precisa de mudança. Às vezes a gente acha que tá tudo bem, às vezes a gente acha que é o grandão, é o sensacional. E todos nós precisamos reconhecer que tem mudança, cara, que tem melhora. Cara, não ficou legal ainda. Ano que vem pode ser melhor. Não ficou melhor. Pode ser melhor, pode ser melhor, pode ser melhor, pode ser melhor. E a gente às vezes não tem essa mentalidade. E aí acaba sempre fazendo a mesma coisa.